Saúde, treinados! Hoje é um dia de sol, gostoso, quente. Faz tempo que faz um dia gostoso assim. É. Tá um ventinho aí. E a gente vai aproveitar esse dia gostoso para mostrar para vocês sobre as coisas que a gente comprou para complementar o trailer. Equipamentos extras, vamos dizer assim. Acessórios. Acessórios. Vamos lá. Well, I got me a fine wife, I got me old fiddle. When the sun's coming up, I got cakes on the griddle. Life ain't nothing but a funny, funny riddle. Thank God I'm a country boy. Bom, primeira coisa, por mais óbvia que seja, foram as cadeiras, né? É. Essas cadeiras, e tem um banquinho plástico que a gente vai mostrar também. É clássico, né? Clássicos da Decathlon. Cadeirinha de lona, desmontável, você leva quando você quiser e é fundamental. Ela é bem confortável, bem gostosa. E aí você dobra, põe na tulha e tá tudo certo. Joga na tulha e tá tudo certo. Vamos ver o que mais a gente desenterra lá daquela tulha. Vamos lá. Bom, esse aqui é nosso compartimento secreto. Fica embaixo da cama, né? É. O que temos aqui? A primeira coisa que aparece aqui é o nosso tapetinho ecológico. O tapetinho ecológico, ele é todo furadinho. Ó. E a gente coloca ele aqui na frente do trailer, estendido no chão, porque a maioria dos campings é ou é grama ou às vezes é terra. Então a gente estende ele e evita que a gente carregue a grama para dentro do trailer, né? Então ajuda a preservar a grama, porque quando é um plástico você acaba matando, você fica 3, 4 dias, você abafa, mata a grama. É, abafa e mata. E esse daqui ele é furadinho, então não estraga a grama. É, e quando chove, evita também o barro, você pode ver que ele tá meio manchadinho, né? É, isso foi. Ele acaba ficando aí, mas ele protege, preserva e a gente consegue entrar e sair do trailer numa boa sem embarrear o pé. Aí nós temos este outro aqui, ele vem em módulos, né? É que a preguiça deixa com que ele fique inteiro assim, mas eles são quadradinhos assim, que a gente monta. E esse daqui nós compramos para colocar dentro do nosso box externo, pra gente poder tomar banho e não ficar com o pé sujo depois do banho, né? É, porque a barraca chuveiro não tem piso, né? Ela fica o piso direto. Isso. E aí para você não ficar melecado de grama e de barro, você toma banho aqui em cima, numa boa. E a gente normalmente usa, acaba usando em cima desse outro tapete ecológico e acaba, quando não usa, acaba deixando aqui na entrada, na porta, para ajudar a limpar o pé também. Isso. Próxima coisa que vai sair daqui é o nosso lixinho externo, que fica geralmente aqui. Perto da roda. Isso. Próxima coisa que vai sair daqui é o nosso varal. Que aliás nós compramos na primeira viagem porque a gente não levou, né? Isso. Saímos inocentemente para ficar 30 e poucos dias fora e não trouxemos um varalzinho. Não tinha como secar a roupa. Aí esse varalzinho aqui é muito prático, ele é de cordinhas, né? Então ele dobra super fácil e fica bem portátil. Você lembra onde a gente comprou? É. Blumenau. A gente comprou naquele camping das piscinas lá. Do Davete, é. Davete. Joinville. Joinville. Foi em Joinville. Exatamente. Bom, gente, um outro acessório que a gente tem é este ovo. Será que você sabe o que é este ovo? Para! Este ovo é a nossa máquina de lavar roupas. É um modelo antigo, não fabrica mais. A gente tem do tempo do barco. E chama Ego. É da Brastemp. É um tanquinho, na verdade, só que é um tanquinho mais moderno, né? E até hoje ele é bem legal. Existem uns tanquinhos aí daqueles quadradinhos chineses que vende hoje aí, mas eles são vagabundos, eles vazam, todo mundo reclama que vaza. E esse aqui é Brastemp mesmo, ele tem... Chega aí, Diana, mostra aqui. Ele tem a área lá para lavar, né? Para chacoalhar. Na verdade, é um agitador, né? Você coloca a roupa, coloca o sabão, coloca programação. Ele tem um programa de ozônio, né, Diana? Isso, para desinfetar e tirar cheiro de roupa. É bem legal. Você faz a programação. Pra vocês terem uma ideia do tamanho, tá? Ó, ele é tipo um pouquinho mais que 2 palmos, 2 palmos e 3 dedos.
Cabe quanto de roupa aqui, Diana? Ela é prevista para lavar 1 quilo de roupa. Isso dá aqui, umas 4, 5 camisetas, umas cuecas, umas calcinhas e tá resolvido. Umas meias. E é bem legal. Você, na verdade, você liga, pluga na torneira, enche de água, coloca o programa, ela bate. E enchimento é automático. Ela enche, para, é legal. E esvazia tudo automaticamente, né? Não precisa, você não precisa. Faz o programa e vira as costas. Como uma máquina de lavar mesmo. É um tanquinho bem feito, vamos dizer assim. A gente comprou na época do barco, usou super pouco, depois guardou e agora com o trailer a gente está levando e usando também, que é uma alternativa bacana. Esta daqui é a nossa barraquinha. Banheiro. Banheiro. Já vamos mostrar para vocês, que eu vou montar para vocês. Então, essa é a nossa... 10 minutos depois. Barraca de chuveiro. Para complementar, a gente ainda tem esse super banquinho aqui. Esse banquinho é multiuso, né? É. Serve para apoiar petiscos, para apoiar shampoo, sabonete. E o que a gente faz, como eu falei no outro vídeo, é colocar essa porta de frente para o chuveiro externo. Aí o banquinho fica aqui para apoiar shampoo e as coisas. Nem tem um lugar assim pra pendurar coisa lá, mas não é muito grande. Vou mostrar aqui dentro. Ele tem uma janelinha aqui, ó. Vê se dá pra mostrar. Ó, tem uma janelinha de respiração. E olha, é bem legal, bem grande, amplo, né? É alto. E aqui vai o nosso piso. Ele tem os specs lá fora, né? Pra manter ele esticado, né? Ele abre um pouco mais as pernas, né? E aí você prende com o spec. E o que a gente faz é colocar essa porta colado ali. Você usa o chuveiro. Numa boa. Fica com um banheiro particular externo. Essa é a ideia. Isso aqui tá parecendo a bolsa da Mary Poppins, né? Vai saindo coisa daqui. Próxima coisa são as nossas redes. Nós temos uma rede e duas redes para locais onde tem árvores. Ou estrutura para rede, né? Elas ficam aqui. Próximo item é a nossa mesa, que fica aqui fora. Essa mesa, ela tem o lado bom e o lado ruim, né? Um lado bom e vários lados ruins. Primeiro que ela é chata pra caramba de montar, ela tem essa estrutura aqui toda que fecha, né? Não sei como é que seria o nome técnico disso. Pantográfico. Pantográfico, exatamente. Anda como um alemão na família. Aí você encaixa esses canos laterais e esses suportes aqui, imagina, ele não veio com instrução, né? Não. Passamos um dia para tentar entender como é que montava isso. E encaixa aqui. Ela não é lá essas coisas, essa estrutura aqui que deveria ser mais reforçada, não é lá essas coisas, um canto aqui já quebrou. Aqui já quebrou o plástico, claro que nunca... Você vai achar isso aqui para consertar. Não fez muita falta, né, na verdade. Mas já quebrou. Além da complexidade para montar, demora um pouco. Mas a vantagem é que ela é toda de alumínio. Então você pode colocar coisa quente, pode colocar o fogão, pode cozinhar. E é leve. É leve e bem grande, né? Ó, pra vocês terem uma ideia. Ela é bem grandona. Então normalmente a gente costuma colocar ela por aqui mesmo. Só libera a porta. E acaba, geralmente na frente aqui dos pneus. E a gente toma nosso café da manhã, faz as refeições quando o tempo permite, né? E pra terminar, deixar ela mais bonitinha. Muito bom. Agora vem a parte que interessa ao lado masculino da relação. Tem carvão. Carvão é sazonal.
aqui a nossa super caixa contém kit churrasco, churrasqueira, imprescindível, daquela bem... Gastou, joga fora. É. Facas. Faca de responsa. É. Ganhei do sogro. Kit churrasco total aqui. Tauba. Muito bem. Aí nessa caixinha ainda reside ventiladores extras. Eles funcionam a baterias 110 ou 12 volts. Isso aqui é herança do barco. Isso que eu ia falar, herança do barco, né? Aqui mais kit churrasco, né? Que é o acendedor. E kit lava-roupas. Então, para não riscar o piso da tulha... Não riscar e não ficar zanzando as coisas, né? Porque ele é liso. A gente comprou uns tapetinhos de yoga, na verdade, né? E para amortecer aqui, não proteger dos riscos, né? Ele é emborrachado, né? É. Então ele adere aqui no fundo e evita que as coisas fiquem sambando aqui também. É. Próximo item é o nosso fogareiro externo. Que na verdade é um fogareiro de camping mesmo. De uma boquinha só. Por enquanto. É. E ele funciona com... essas botijas de gás. Botijinhas de gás aqui. Compra em qualquer loja de camping, tem isso. A vantagem é que nesse modelo não é aquela boca de gás comum. É uma superfície cerâmica em que incandesce. Então, além dela não apagar com facilidade, ela ainda otimiza a queima, né? E tem acendimento. Já tá aceso, ó. É que a gente não vê o fogo agora, mas já tá aceso. Dá pra escutar. Tá. Vou gastar o gás. Então a gente usa eventualmente pra fazer uma fritura, pra fazer uma coisa externa, pra não ficar empesteando o trailer de... E pra não disparar o alarme, né, de fumaça. O alarme de fumaça que tem lá dentro. Então, e na hora de guardar, ele tem essa maletinha super prática aqui, que além de proteger ele, a gente coloca aqui, ele automaticamente ele desarma o gás, não tem perigo de vazamento e... Esquecer, guardar, não, esquecer ligado. Né? Não tem problema, né? E aí é só fechar e botar no nosso tudo. Agora a gente tem aqui uns acessórios de limpeza, a vassoura. Acessório bastante raro, foi difícil de achar, chama vassoura. É. Conhecido em alguns locais do Brasil como vassoura. Aí a gente tem uma vassourinha manual. Manual para pequenas limpezas. É, e para facilitar aqui na tulha também. Na tulha lá dentro, né? É. A fazinha. Tirar pelo de gato, areia de gato. E temos aqui um tipo mop, né? Ele é pequenininho e ela tem fica... geralmente nos shoppings aqui de São Paulo. Né? E ela fica pequenininha assim. Ou você estende, ela é bom para lavar o trailer. É, também. A gente usa para lavar, põe um pano, põe aquela esponjinha que vem com ela. E tem tipo uns paninhos descartáveis que você põe, ele é ótimo para pegar pelo de gato, essas coisas. Então ele fica aqui também. Sessão Maria da Penha. É. Essa é a nossa caixinha de coisas do trailer mesmo. Então aqui nós temos sacos de lixo para colocar no nosso lixo externo e quando a gente vai no camping, esse aqui fica guardado o freio. Como aqui é retinho, a gente põe só um, mas a gente nos campings põe os dois. Isso é um acessório, tá gente? Não vem com o trailer, os freios, para evitar que ele role isso enquanto a gente dorme. Isso. Aí aqui ficam também as tabuinhas que a gente coloca embaixo das nossas panelinhas aqui, essas aqui. Que essa aqui é da Bequilha. Aqui fica também, isso aqui é acessório do trailer mesmo, ele vem junto. Um aterramento. Que é o aterramento. Aqui nós temos luvas para manusear madeiras e coisas pesadas.
Aqui tem os specs para prender o nosso piso ecológico. E umas cordinhas, né, para qualquer eventualidade aqui. Isso fica tudo na caixa equipamentos. Bom, do lado de cá nós temos nossa mangueira de saída de água, que geralmente a gente usa para água servida, que a gente deixa cair na grama ou em algum lugar, porque como não tem contaminação nenhuma, a gente já deixa aqui. E para isso a gente fez essa adaptação aqui, ela entra perfeitamente aqui e essa parte encaixa na saída de água do trailer. Aí aqui nós temos nossa mangueira de água, a gente tem aqui o engate rápido e nós colocamos na outra ponta uma torneira, porque mesmo que às vezes a torneira que a gente tem acesso fica longe, a gente pode controlar a abertura e fechamento direto aqui na hora de encher a água aqui do trailer. E nós temos um kit com várias adaptações para qualquer eventualidade. Então, vocês podem ver que tem bastante coisa aqui. Inclusive, bifurcadores. Se alguém estiver usando a torneira e você quiser usar, a gente divide aqui e consegue usar mais. Mesma torneira, vários trailers. É. Tem gente que leva já um sistema, uma torre de adaptadores, né? É. Aqui fica também o nosso kit varal. Então temos ainda aqui pregadores de roupa e um varal adicional aqui. E aqui ainda temos, isso aqui é a união do sistema original de esgotamento do esgoto. Aí nós temos já o kit luva, kit manual aqui. E aqui ficam os nossos aquaquentes para jogar dentro da privada. Esse é aquele produto que tem ônibus banheiro químico, que ele reage com as fezes e com a urina, transforma num líquido quase sem cheiro e sem pedaços. É, transforma num produto inerte, na verdade. Se você usar corretamente e deixar o tempo correto, ele fica inerte. É praticamente uma água suja, mas sem contaminação, inclusive. E o balde, né? Que é sempre útil também. Vamos usar o balde para várias utilidades. Aí nós temos aqui. Vamos lá. Isso aqui também é herança do barco. Isso é um carregador de bateria. Inteligente. Você pode mandar ele fazer almoço, conta. Não. Infelizmente não. É. Ele só carrega a bateria mesmo, mas você liga na tomada, 110 ou 220, e ele carrega, e na hora que tá... Ele é inteligente porque na hora que a bateria tá carregada, ele para de mandar energia. Ele desliga, não tem problema de superaquecimento ou sobrecarga. Aqui tem a nossa caixa de ferramentas básica para manutenções ou pequenos consertos, nem que, às vezes, nem no próprio trailer, né? Às vezes coisas do próprio camping que a gente precisa arrumar. Aí aqui fica a nossa caixa de elétrica. Onde nós temos, além do nosso fio, que é o original aqui, fica guardado aqui dentro, nós temos extensões bem parrudas para aguentar a energia do trailer, tem duas aqui. É, porque às vezes a tomada fica bem longe, né? É. Então as extensões são necessárias para puxar. Aqui eu fiz um sistema, na verdade isso, alguns campings não tem essa tomada aqui de 20 amperes, eles têm a tomadinha fêmea deles é de 10, ou seja, o pininho é mais fino, então a nossa tomada não entra. Então eu fiz essa adaptação parruda, porque quando a gente usa, isso aqui derrete. Então eu fiz uma adaptação do 20 amperes para o 10 amperes com equipamentos de qualidade aqui para não derreter. E uma coisa que a gente tem também é... Compressor. Um compressor. Parrudo. Parrudo, ele aguenta porque o nosso pneu do trailer, ele precisa de 60, né? 65 PSI
E aqueles compressorzinhos do supermercado, eles não conseguem encher. Não aguenta encher 65. Então a gente comprou um bem parrudo. E ele serve para tanto para o carro, né, como para o trailer. É. E claro, pra qualquer pneu, né? É, se a gente tiver algum perrengue no caminho. Ele é bivolt. Ah, só funciona com na tomada, né? 110 ou 220. É. Normalmente o que a gente faz é calibrar os pneus aqui em casa mesmo, tanto do carro, que tem que mudar a calibração dos pneus traseiros, quanto conferir e calibrar o pneu do trailer. E leva para uma emergência, né? Já o amigo já precisou, né? Já. A gente já cedeu aí para uso. E por último, mas não menos importante, nós temos aqui um nível. Ele serve para a gente nivelar o trailer. E o legal dele é que ele tem um ímãzinho, então a gente pode colocá-lo nas superfícies metálicas ou usar apoiado mesmo. É, o que a gente faz é colocar, eventualmente muda de lugar, coloca mais para frente, mais para trás, coloca umas tábuas embaixo do pneu, e até se for pouquinha coisa, nas patolas ali a gente dá uma ajustada. Então ele tem que ficar no nível, primeiro para o conforto da gente poder dormir e andar lá dentro, né? Uhum. Quanto mais reto melhor. E segundo, a geladeira não funciona. É, se ele estiver muito desnivelado, a geladeira não funciona. Um pouquinho desnivelado lateralmente, ela funciona. Mas aí acontece o quê? A porta abre, bate e tal. Mas se ele ficar desnivelado, essa porta também, ela fica emperrada, ela não é difícil de abrir e fechar, fica fazendo barulho. Então o legal é deixar ele sempre bem niveladinho. E esse é o nosso auxiliar. Então, Taileranos, outro equipamento que a gente achou bastante útil é o nosso radinho. Para que serve o radinho? Porque é o seguinte, quando o Ricardo está manobrando o trailer, ele fica lá longe, dentro do carro. E eu, às vezes, fico aqui atrás para ver se está na direção certa, se vai pegar alguma coisa. Se vai pegar na coluna. É, ou principalmente aqui em casa, né? É, mesmo em campings, às vezes a gente precisa, né, saber onde parar e tal. E aí não tem como a gente ficar berrando, é uma coisa meio complicada. Então, às vezes a Diana fica no lado, vamos dizer, do lado direito do fundo do trailer, e eu tô lá do lado esquerdo, na frente, no carro, e eu não enxergo ela. E ela tá vendo exatamente algum problema, um outro trailer, uma árvore, um obstáculo, né? E ela com rádio fala, para que vai pegar, vai, volta, vai. Esse tipo de coisa. Então, é um radinho super baratinho, né? Você compra na Mercado Livre, 25 de março, sei lá. E ele funciona super bem, porque a gente trabalha em curta distância. Apesar que esse rádio, ele pega bem longe, né? Pega. A gente fez o teste aqui no condomínio, ele pega até o outro lado do condomínio, que é mais de 1 quilômetro de distância. Mas a gente usa para essa comunicação. E a bateria é bem durável, né? Porque geralmente o problema dos rádios mais vagabundos é que a bateria não dura nada. E essa bateria, ela dura pra caramba. É. E a gente usa para essas comunicações. Tem um vídeo só sobre ele, né? É um Baofeng chinesão, baratinho e bem legal. Saúde, trailerados! Esses foram os nossos acessórios. Pronto. E espero que alguns tenham inspirado vocês com alguma ideia. E se vocês tiverem alguma sugestão para nós, podem deixar nos comentários. Ó, a gente tem tal coisa, aqui vocês podiam ter tal coisa. A gente gosta de saber de vocês a opinião, os palpites, os pitacos. E receber, a gente sempre responde, a gente curte essa interação que o canal proporciona. Se você gostou, deixa o seu joinha. Clica aí no joinha. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, ajude o canal a crescer. E a gente se vê trailerando por aí.